Hoje quero compartilhar uma poderosa oração, principalmente para você que está triste, desanimado, por você que não sabe o que fazer, qual a decisão tomar. Portanto, ore com muita fé, compartilhe também esta linda e poderosa oração de hoje. Ore comigo. Pai querido, eu peço agora em nome de Jesus Cristo e pela força do Espírito Santo, seja minha cura, sare a minha dor, seja meu alívio, liberte-me de toda a tristeza, desfaça a minha angústia, arranque-me essa depressão, afaste a solidão, lance para longe de mim toda ação maligna, feche as feridas que abriram em minha alma, fortaleça o meu coração, dê-me coragem para perdoar e pedir perdão. E hoje eu vivo um processo de cura e que até o final desta oração eu seja de tal maneira transformado que todos os que olharem para mim digam: o Senhor fez por ele grandes coisas, tornou-o uma pessoa nova, fez dele uma nova criatura. Por esta razão, deixo cair aos seus pés toda tristeza e depressão. Eu lhe entrego, Senhor, a minha dor, meu sofrimento, as minhas penas, os meus sacrifícios, todas as minhas lágrimas. Entrego também todo o meu desejo de mudar e ser melhor. Ilumine o meu caminho, dê-me força em minha fraqueza, derrame sobre mim a doce ternura do Espírito Santo. Envie-o sobre mim, ele me levantará e fortalecerá. Cele-o em meu coração para que eu não mais entristeça, nem apague em meu coração o seu fogo que santifica. Senhor Jesus, escute a oração que eu faço ao Pai em seu nome e guarde-me debaixo de tua proteção. Interceda por mim e faça valer minha oração. O Senhor sabe o que eu preciso. Atenda a minha oração, conceda-me esta graça que tanto preciso. Peça a Jesus com confiança e, se possível for, coloque também logo abaixo nos comentários. Agora posso proclamar: sim, o Senhor fez por mim grandes coisas. É por isso que eu exulto de alegria. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia. E não se esqueça, o seu like no vídeo de hoje, o seu joinha, é muito importante. Compartilhe, comente, participe, deixe logo abaixo nos comentários o seu pedido de oração. Sempre estaremos orando por você, por sua família. É sempre com muito respeito e carinho. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir, e um ótimo descanso.